obrigado pela presença de vocês. Boa noite. Gostaram? Aqui só mais 2 semanas. Então, por favor, divulguem para os seus amigos, para suas famílias. Teatro se faz do boca a boca. É assim que a gente continua mantendo um espetáculo em cartaz. A gente queria agradecer a toda a equipe que fica aqui por trás e a equipe que fica lá na frente, porque sem eles a gente não conseguiria fazer esse espetáculo. Então eu vou chamar aqui no palco o nosso diretor de palco, Daniel Benevides. Uhul! As nossas camareiras, Cláudia Luna e Maria Tereza, por favor. Uhul! Lá na cabine, Larissa Kaluzinski operando a luz. Vitor Osório operando o som. Joana Aguiar operando as projeções. As nossas produtoras, Joana Aguiar, Carol Piccoli e Carlota Romanelli ali fazendo os bastidores. Queríamos agradecer também a participação, a presença da nossa equipe de tradução em Libras. Carol e Ricieri, obrigado. E a gente queria dizer que hoje foi o último espetáculo, nesse momento, da Elisa Pinheiro. Todo domingo a gente oferece esse girassol para alguém da plateia, mas hoje a gente vai entregar para ela. Bem-vinda, Fernanda de Freitas, que a partir da semana que vem, vem aqui, Fernanda, vem aqui. A partir da semana que vem, obrigado, Elisa. Muito obrigado, boa noite. Ah, nós temos redes sociais, então se vocês quiserem marcar a gente com fotos, vídeos, por favor, Ensina-me a Viver Teatro, tudo junto. Tem Instagram, tem Facebook. Obrigado. Uhul!